A sexta turma do Superior Tribunal de Justiça anulou provas depois de uma invasão de residência motivada por suposto pedido de socorro. De acordo com o processo, a polícia recebeu a ligação de uma mulher pedindo socorro. Os agentes foram até o local e, ao entrar no imóvel, teriam encontrado em um dos quartos drogas, entre elas cocaína e maconha. O juízo de primeiro grau condenou o morador da casa a seis anos de prisão por tráfico de drogas. O Tribunal de Justiça de São Paulo entendeu que o ingresso dos policiais, sem mandado judicial, foi justificado pelo pedido de socorro feito pela mulher. No a defesa solicitou habeas corpus. A alegação foi a de que a invasão de domicílio sem mandado tornaria as provas nulas. Portanto, o homem deveria ser absolvido. O relator ministro Sebastião Reis Júnior observou que não houve investigação prévia que tenha apontado indícios de droga no local. Além disso, a suposta ligação com o pedido de socorro que teria partido do endereço do acusado não justifica a entrada dos policiais na casa e a apreensão das drogas. Outro ponto observado foi o de que, segundo a defesa, ninguém na casa teria feito pedido de socorro. Esse fato pôs dúvida a veracidade da informação. Para o ministro, isso torna ilegais as provas obtidas na ação policial sem mandado. Assim, por unanimidade, a sexta turma concedeu habeas corpus para reconhecer a nulidade das provas apreendidas e absolver o paciente.